Pessoal, estamos aqui, ó, Recife, Marco Zero. Queremos fazer aqui mais uma live aqui no canal hoje, aqui, Vlog AP. A você que está acompanhando aí, muito obrigado. Iremos mostrar aqui o movimento aí neste domingão, 4 de agosto de 2024. Muito movimentado aqui o Marco Zero Recife. Uma foto bacana aí, gente. É isso aí, pessoal, mais uma live aí, ó. Marco Zero, Recife, Pernambuco. Aqui é o Recife Antigo, mostrando aqui a movimentação. Neste momento são 10 horas da manhã, né? Domingo 4 de agosto de 2024. Estamos por aqui, vamos mostrar o movimento aqui. Aqui é muito movimentado aqui. Final de semana, né? Aos domingos, encontro aqui de muitos ciclistas, né? Tem muitos eventos aqui realizados. A você que está chegando agora aí, deixa seu like, deixa seu comentário. Mais uma live aí, já fizemos duas lives aí no outro canal e agora mais uma live aí no canal Vlog AP. Você acompanhando aqui todo o movimento. Marco Zero aqui, ó, Recife. Ponto de encontro de ciclista, né? Vamos ali até o letreiro, mais uma vez mostrar aí o letreiro. Ali do outro lado ali o Parque das Esculturas Francisco Brennan. Vou mostrar mais uma vez aqui as embarcações, né? Isso aí. Live aqui só para atualizar. Muitas pessoas chegando. Este é o Recife Antigo. Vamos passar aqui no povo, mostrar todo o movimento aí neste domingão. Segue aí a live. Muito bem. Muitas pessoas aqui, ó, o ponto de encontro aí, como vocês podem ver, ó. Vamos reunir aí, ó. Muita gente. Aqui, gente. Aqui é o Marco Zero ali, ó. Muitas pessoas vêm aqui pra tirar foto. Cara, sensacional essa foto. Tem todo mundo que faz bicicleta pra cá. Ou tem bicicleta mesmo. Aqui, ó. Perto do carro que estou aqui, do Marco Zero. Vamos se reunir aqui todo mundo. A gente já tira foto, já faz sorteio. Mostrar aqui o Marco Zero. Olha aí, muito torcedor aí do Santa Cruz. O Marco Zero. Passa aí pra tirar foto. Peguei a ponte ali, primeira ponte, eu estiquei. Tem uma bala de cara aqui. Marco Zero. Pessoas chegando aqui. Aqui no Marco Zero, muito animado. Como vocês podem ver, ó. Muita gente. Vamos até o letreiro ali, mostrando aqui o letreiro. Local, muitas pessoas vêm ver a foto. Você que está chegando aí, muito obrigado. Deixa seu like, deixa seu comentário. E, ó, ponto obrigatório para tirar foto. Cerveja, Guaraná. Aí o letreiro Recife. Esse pessoal aí vem tirar foto.
E ali tá o Parque das Esculturas ali do outro lado, ó. R$5 aí pra pegar uma embarcação e chegar até lá. E aperta 7 a 8 minutos e chega lá. Aqui o letreiro, ó. Ponto de tirar suas fotos. Pegão, você parar pra foto, pegão. Aqui, eu vou falar aqui meu telefone, que legal aqui, ó. Aqui, ó. Bora, bora. Vamos lá. Vamos se juntar aqui, vamos se juntar aqui, que vai pra cortejo. Vai juntar. Restaurante. Eu vou ficar pra soltar, cara. Aí gente chegando aí pra tirar foto, tem que esperar, pessoal. A fila ali é na fila, hein? Muita gente mesmo pra tirar foto, registrar aqui, né? Passagem do Recife Antigo. Vou mostrar ali um pouco do... de onde sai a embarcação aí para o Parque das Esculturas Francisco Brenan. Tem mais detalhe aqui, onde a turma tira foto. Vamos, de muito ciclista. Do outro lado ali fica o Parque das Esculturas Francisco Brenan, hein? Fizeram uma reforma agora há pouco. Muita gente aqui, ó. Mandar um alô aí para a Iane, um alô para a Júlia, um alô para a Rayane Simpatia. Bom dia a todos vocês aí que ainda estão naquela soneca. Vamos acordar aí, pessoal. Aqui, pessoal, essa embarcação aqui, ó. Para visitar ali o Parque das Esculturas Francisco Brenan. O parque sai aqui. R$5 aqui, ó. Tá chegando um ali, ó. E o Parque das Esculturas fica ali, ó. Muito bonito também, vale a pena visitar. R$5, R$10 de volta, né? E lá você pode visitar muito. Ficou muito legal aí depois da reforma que fizeram do novo parque aí, Francisco Brenan. Embarcação chegando aí, ó. Barco aqui sai de instante instante aí. Vale a pena você vir aqui no Recife aqui visitar. Vamos mostrar mais um pouco. Barco zero aqui, do entorno. Muito ciclista, vamos por aqui. Mais detalhes. Muita gente mesmo aí. Já passa de 10h06 da manhã. Muitas pessoas chegando. Este é o Marco Zero Recife Antigo. Esta live aqui só mostrando aqui um pouco do movimento aqui no centro. Marco Zero. Vocês podem ver aí muita gente. Portanto, você que está acompanhando aí, muito obrigado. Estamos nessa live aqui mostrando hoje todo o movimento aqui no Recife Antigo. É a terceira live. Vocês podem ver muita gente ainda aqui, ó. Ali tem um artesanato, unidade Recife, ali, o Recife de Pernambuco ali, loja de artesanato, você vindo aqui vale a pena visitar. Mais detalhe aqui do Parque Zero, você vendo todo o movimento aqui no domingão, 4 de agosto de 2024. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando aí, deixa seu comentário, deixa o seu like. Estamos levando aí diretamente aqui do Parque Zero Recife. Um local muito bonito. Já saiu uma turma aí para fazer um primeiro passeio. Parece que agora vai sair outra turma aí. Muito legal mesmo. E aqui o Marcos. Construção muito bonita aí, como vocês podem ver.
E chegando gente. E agora que tá chegando gente? Deixa seu like, deixa seu comentário. Essas avenidas aqui tem bastante restaurante por ali, ó. Como vocês podem ver, muita gente também circulando. Vamos voltar? Vamos lá pro sorteio, Tiagão? Vamos! Eita, quem quer ganhar a bicicleta aí? Meu amigo! Vou subir, vou subir. Eu também posso. A live aqui só mostrando aqui o movimento aqui no Recife. Não? No Marco Zero. Estou esperando aqui com a viatura. Os ciclistas chegando aí, vocês podem ver. Aqui é o ponto de encontro do ciclista da turma do pedal. Brasil! É a galera aqui, o recado aqui. A galera tá passando aqui, ó. E dando o recado aqui. Deus não abre mão do Brasil! Vamos lá! Que domingo maravilhoso, que domingo abençoado. É o Colégio Adventista do Arruda. É a passeio de bike do Dia dos Pais. E nesse momento, nosso diretor irá fazer o sorteio aqui de uma bicicleta novinha. Para os papéis.